noite de segunda-feira e os trabalhos no Fórum Amaro Cavalcante aqui em Caicó, com o julgamento do caso F. Gomes, uma pausa para terça-feira. Depois de ouvir de testemunhas, do relato também de João Francisco Santos Udão, que foi ouvido também nessa tarde e noite aqui em Caicó, o juiz criminal doutor Luiz Cândido Vilaça resolveu dar uma pausa no julgamento para retomar nessa terça-feira, a partir das 9 horas da manhã, aqui no Fórum Amaro Cavalcante. Depoimentos ouvidas, depoimento do João Francisco Dão, e vamos ouvir agora o que disse o juiz da vara criminal, Luiz Cândido Vilaça, sobre o julgamento de hoje, e vamos ouvir também o Ministério Público, a palavra do promotor, doutor Geraldo Rufino de Araújo Júnior, sobre esse assunto. O seu auxiliar também do Ministério Público, o advogado Janduí Fernandes, que representa também a família do jornalista assassinado. Vamos ouvir dessas pessoas agora o que elas ouviram durante todo o dia de hoje nos depoimentos e que avaliação eles fazem sobre o andamento do julgamento dessa segunda-feira aqui na cidade de Caicó, sendo acompanhado de perto pela nossa equipe da TV União. Muito tranquilo, né? Vocês puderam observar aí, a imprensa está dando aí um sinal claro de que está madura, está apta a fazer o acompanhamento dessa sessão. A população de Caicó também está tranquila, está tudo perfeito. A gente está agora é trabalhar para manter esse clima para amanhã e conseguirmos finalizar esse julgamento. Você recebeu a posição da advogada que se ausentou no momento do júri, naquela situação. Como é que você avalia também, doutor? Na verdade, a advogada, ela surpreendeu, né? Surpreendeu os presentes, surpreendeu a mim. E aí, isso não me restou outra alternativa, senão aplicar a multa prevista no Código Penal, no Código de Processo Penal, que trata do abandono de causa, né? Que foi o que ela fez, ela abandonou a causa no plenário do júri, no momento do julgamento, né, sem nenhum motivo. Alegou uma questão de que tinha prazo para recorrer e tal, mas se ela renunciou, não pode recorrer. Mas, enfim, isso é natural também. A gente tem que ter serenidade, não há paixão no processo. O que houve foi isso. Ela abandonou a causa e a lei traz a aplicação, a previsão de uma aplicação de multa. E foi o que eu fiz. Trabalhei dentro do limite da lei e nada pessoal, não. Cada um trabalha e faz o seu papel. Luiz, tivemos aí um Dão bastante detalhista no seu depoimento. Houve alguma mudança do depoimento prestado por Dão ao longo do processo para o de hoje? Veja, Marcos, eu preferia não comentar, sabe, alguma distorção de versão, até porque isso vai ser amplamente explorado no debate, e eu prefiro ficar distante, já que eu vou prolatar a sentença, né? E aí, sendo ela, seja a sentença que for, eu quero me manter afastado desse mérito para poder justamente orientar os jurados no momento da votação para que os jurados sim decidam sobre essa questão, sobre eventuais choques. A mim cabe a presidência do julgamento e me manter distante das partes. Doutor Luiz Cândido, e com relação ainda ao Laílson Lopes, é possível prever quando seria marcado um novo júri? A minha expectativa é que dentro de 60 dias a gente consiga realizar o júri. Doutor Luiz Cândido, portanto, o juiz aí da vara criminal que preside os trabalhos aqui no Fórum Amaro Cavalcante, dando depoimento à imprensa aqui em Caicó sobre o julgamento de hoje, depoimento de Dão Francisco Dão, e amanhã, na terça-feira, retomam os trabalhos aqui no Fórum Amaro Cavalcante em Caicó. Extremamente positivo, né? Os depoimentos transcorreram sem nenhuma anormalidade. As questões de ordem que foram suscitadas no início terminou que perderam o objeto com o depoimento de todas as testemunhas, inclusive da Ana Santana, que não tinha sido localizada. Então, perderam realmente o sentido e, diante disso, tudo transcorreu na mais absoluta ordem, tranquilidade e dentro daquilo que era esperado para um julgamento tão rumoroso e de tamanha repercussão aqui na imprensa estatal. Doutor, como nenhum de nós aqui pôde acompanhar, pôde gravar o depoimento ou pôde transmitir o depoimento, o senhor pode relatar basicamente aqui o que foi que o seu cliente falou, qual é a versão dele sobre esse fato? Bom, Dão, basicamente ele repetiu tudo o que ele já vinha dizendo até então, de que ele cometeu o crime motivado pelas matérias e comentários divulgados pela vítima em seu programa policial, de que ele teria envolvimento com o tráfico de drogas, o que, segundo ele, não é verdade.
e isso teria gerado situações constrangedoras de ele sofrer abordagens policiais imotivadas e gerado também um prolongamento de seu regime fechado, quando ele teria direito já a um regime aberto. E disse que basicamente cometeu o crime sem a promessa de pagamento, sem a ajuda de ninguém, e descartou o envolvimento de Laílson Lopes ou de qualquer outra pessoa como mandante ou como pagador, digamos assim, de qualquer quantia ou favor para que ele cometesse o crime. Então, ele foi mostrou uma certa tranquilidade. Já foi orientação do senhor? Não, não, pelo contrário. Eu disse a ele que falasse o que ele quisesse falar, já que é um direito dele e ele poderia, inclusive, trazer até uma nova versão se ele quisesse. E talvez seja da índole, do temperamento dele, a tranquilidade, isso vai de cada um. Não, não orientei, até porque não é do meu feitio fazer isso. Doutor, ele, no momento ele chegou a ser forçado, disse que foi forçado a dizer algo que ele não queria dizer em depoimento? Bom, isso é o que ele conta, que ele teria sido, não vou dizer forçado ou coagido, mas o doutor Márcio teria colocado alguma coisa no seu depoimento que ele não queria que colocasse e tornou isso público, né? O delegado tornou isso público e terminou ganhando força por ser a palavra de um delegado e que veio investigado em caráter especial o caso. Doutor, e essa informação de que uma pessoa teria atirado contra ele lá no momento do crime? Bom, essa informação aparentemente trata-se de informação nova, mas na verdade já há essas informações no processo, já existem alguns indícios de que isso teria acontecido e que a polícia, na pessoa do Dr. Ronaldo Gomes, segundo conta o Dão, não teria levado isso adiante porque descobriu quem que seria uma pessoa de alguma importância, de alguma relevância e que não poderia ter a identidade revelada. Agora vejam, e eu repito, isso aí foi contado por Dão, e existem alguns indícios que serão explorados nos debates. Doutor, agora o senhor deixou bem claro que assumiu o caso faz pouco tempo. Isso pode prejudicar o seu traço ali de atuação ou não? Bem, eu já termino aqui, eu já me acostumei com isso. Né? Não é o primeiro processo em que eu entro aos 45 do segundo tempo para fazer a defesa dos réus. Mas esse caso em específico, por toda a grandeza e pela repercussão, talvez merecesse um cuidado ou uma atenção maior, mas nada que venha prejudicar a defesa efetiva do Dão no plenário. Muito bem, doutor Tiago Souto, ele é advogado de João Francisco Santos, o Dão, né? Ele responde pela defesa do réu, que foi ouvido aí nesse depoimento, que voltará a ser ouvido amanhã, nesse julgamento, onde a TV União acompanha tudo aqui direto do Fórum Amaro Cavalcante. Promotor público, doutor Geraldo Rufino, conversa agora com a TV União. Doutor Geraldo, como é que você avalia o resultado desse primeiro dia do julgamento, depoimento aí do Dom Francisco, do João, o conhecido como Dão, enfim, desse desenrolar de hoje? Olha, Cardoso, eu acho que foi um dia, né, cansativo, mas dentro do que a gente já tinha visto no processo, né? Todos esses depoimentos, inclusive o do Dão, ele hoje reproduz o que ele já dizia no processo. Né? Então a gente teve hoje a repetição do que a gente já tinha visto antes. Ele não acrescentou nada de diferente, como por exemplo, chegou a citar que foi forçado a dizer algo que não queria dizer pela autoridade policial para um delegado de polícia? Ele disse isso, né? Então assim, é a palavra dele contra o delegado. Né? Nós perguntamos ao delegado, o delegado negou que isso tivesse acontecido. Agora veja bem, é um delegado de carreira, né? É um profissional, é uma pessoa que não tem nenhuma vinculação com Caicó, com Dão, com F. Gomes, com ninguém. Ele até disse que nem conhecia F. Gomes. Então, o Dão, ele quer dizer, o delegado, aparentemente, é uma pessoa isenta. Né? O Dão está aí se defendendo. Ele está acusado, está respondendo um processo, está se defendendo. Então, eu sinceramente, eu fico com a palavra do delegado. Informação de que teria sido a vítima de disparos também, ele chegou a dizer isso, doutor? Ele disse. Agora, quem fez o disparo, ele não quer dizer, né? E disse que era uma pessoa que estava assistindo aqui, né? Então, quem é essa pessoa? Né? Quem foi essa pessoa aqui? Perguntado, no momento, se ela poderia apontar? Foi perguntado. Aliás, a primeira pergunta que eu fiz a ele foi essa: quem foi a pessoa? E ele disse que preferia não dizer. Doutor, como é que o Ministério Público avalia também a saída da advogada do
do Laílson Lopes, o gordo da rodoviária, atrapalhou realmente os trabalhos naquele momento? Olha, veja bem, a gente não pode querer... A doutora Penha disse que estava constrangida, né? Motivo de foro íntimo, queria sair do processo. Motivo de foro íntimo, uma coisa íntima, né? O que foi, que motivo foi esse? Então isso aí é uma coisa, uma questão dela, né? Agora, o doutor juiz entendeu que era uma atitude que merecia uma punição e aplicou a ela uma punição. Mas eu não quero aqui estar tecendo considerações, né? Ela disse que tem um motivo, né? Uma razão íntima dela e quis sair do processo em razão desse motivo, né? O que foi que aconteceu, que motivo foi esse, por que ela resolveu sair do processo, isso aí realmente só ela pode responder. Espero então um resultado favorável para esta terça-feira. Espero. Continuo na expectativa de que a gente possa ter amanhã um dia de justiça. E justiça, para mim, nesse caso, é a condenação do João Francisco. O assistente do Ministério Público, advogado Janduí Fernandes, conversa agora com a nossa reportagem. Doutor Janduí, como é que o senhor avalia, durante todo o dia de hoje, o que o senhor ouviu de testemunhas, e no final aí o depoimento do réu confesso crime, o Dão? Olha, inicialmente um dia muito produtivo, né? Muito cansativo. Nós estamos aqui praticamente antes de 8 horas da manhã com aqueles procedimentos administrativos. Um dia muito produtivo e muito cansativo também. Agora, a gente sai com aquele sentimento do dever cumprido, aquele sentimento de cumprimento de missão. Pelo seguinte, a prova do Ministério Público, a prova que nós defendemos aqui ao lado do promotor, doutor Geraldo Rufino, foi totalmente corroborada desde o seu início até o final. Nós não tivemos uma só testemunha arrolada pela acusação que tenha deixado alguma contradição, que tenha deixado de confirmar alguma parte dos seus depoimentos anteriores, e que falaram dentro da verdade, porque a verdade você fala de 20 anos e não esquece. Agora, saio daqui preocupado com a coisa, que é que a prova que a defesa rolou não disse, na verdade, nada do que foi dito na fase de inquérito. E também na fase judicial, quando foram ouvidos na fase judicial. E o interrogatório do réu foi uma peça ridícula. Uma peça que revolta. O réu chegou aqui demonstrando arrogância, prepotência, se orgulhando de ter praticado aquele fato. Se orgulha de ter praticado um homicídio daquela natureza. E tem até umas contradições, porque ele diz que atirou em F. Gomes porque alguém do outro lado da rua atirou nele. E ele achou que tinha sido F. Gomes. Eu questionei como, você estava de frente para F. Gomes, a 3 metros de distância, F. Gomes nu da cintura para cima, como a gente diz, só de calção. E aí o cara, você não disse que sabe quem atirou em você? Sei quem foi, atirou do outro lado da rua e eu pensei que tinha sido F. Gomes. Como é que o cara atira do outro lado da rua, que certamente estava por trás dele, e ele vem atirar em F. Gomes, porque acha que foi F. Gomes e estava praticamente em cima dele. Outra coisa, F. Gomes nunca fez parte de estande de tiro, F. Gomes nunca treinou tiro, F. Gomes nunca andou armado, todo mundo sabe disso. Isso é público e notório. Aí ele procura lançar os defeitos dele em cima da figura da vítima. Quer dizer, essa história de dizer que ele disse que o delegado, doutor Márcio Varandas Delgado, elaborou um depoimento para ele assinar, ele foi quem pediu para dar o depoimento. E a história da promessa de recompensa que ele disse que Laílson não tinha feito, que tinha sido o delegado que tinha colocado no depoimento, está no depoimento do Laílson também. Então os dois combinaram como? Laílson disse só que tinha sido uma brincadeira. Deus me defenda de alguém fazer uma brincadeira dessa natureza comigo. Porque como é que você faz uma brincadeira? É, se eu lhe der 10 mil, você mata F. Gomes. E no outro dia o homem morre. Então, na realidade, o dia foi muito produtivo, muito esclarecedor. E nos resta agora, amanhã, fazer os debates orais, a escolha dos quesitos, a votação e a sentença que deve sair amanhã à tarde.